Fala galera do YouTube, beleza? Aqui é Cris Estantes, canal RDK Pinturas. Mas antes desse vídeo começar, deixa aquele like. Se você não for inscrito, se inscreva-se. Ative o sininho para você ficar por dentro. E hoje o serviço é o seguinte. Olha aí, ó. Você tá vendo a situação desse piso? Vamos tacar uma aguinha aqui para vocês verem. Senão vai fazer uma limpeza bacana dele. Olha aí, ó. Aí, ó. Retira a sujeira. Olha a situação, encardido de obra. Aí galera, jogar o produtinho mágico. Agora aquele esfregão. Aqui é só um teste que a gente está fazendo para um cliente nosso aqui, para ver se ele vai agradar para a gente fazer a limpeza total aqui desse lugar, desse piso. Aí depois de alguns minutos aí, uns 10 minutinhos básico, a gente já, aí ó, ele dá uma puxadinha, a gente está terminando só de fazer esse teste aqui, ó. Vai tacar água agora. Vamos filmar o pé do Renato. O mamãe passou. Aí galera, ó. Aqui a gente só tacou a água. A gente lavou mesmo aí, ó. Agora que tá. Só que aqui só foi o restinho do produto. Aqui, ó, que foi caindo, já deu aquela clareada. Olha aí a situação. O negócio fica diferenciado, né? É isso aí, galera. Foi um aperitivo. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa um like, se inscreva. E até o próximo vídeo. Fui!